Pegar umas pecinhas de motor aqui. Deixei para fazer uma retificação. Aí, ó, o caminhãozinho deles, ó. Bacana. Valtrak Motos. Valeu, amigão. Obrigado pela força aí. Valeu. Tá, tranquilo, vou adicionar assim lá. E com esse lindo pôr do sol de Porto Alegre, vamos para Novo Hamburgo. Já pegamos as pecinhas aqui do motor do brother. E aí vamos levar lá para a oficina do Halen. 5h15 da tarde. Totalmente errado ali, né? É sair por aqui mesmo. Esse aqui paga 2 IPVA. Tá ocupando 2 pistas. Neguinha ficou. Que Zé Ruela, hein? Que merda! Não, olha, eu vou te contar. Que naba! Te machucou de novo? De novo esse bobo cai. Que merda esse bobo, vou ter que amarrar essa bosta. Tá todo lanhado já. É a fechadura dele, amor. A fechadura dele não tá mais fechando. Eu botei ele agora, vai cair de novo. Eu vou chegar lá, vou botar os extensores, tem extensor ali dentro. Você está andando com muita turbulência. Tá bem?